tudo bem com vocês? Também já vai deixando seu like, se inscrever no canal. Eu falei que ia postar hoje o negócio da minha música. Não postei porque eu fui pra casa da minha avó, né? Gente, vocês estão... Vocês já viram, né? Um pouquinho. Olha o que eu ganhei. Um gelelé dos rosa. Vou abrir com vocês, porque as crianças que não têm vão ver agora. Viu? Eu vou deixar o celular em pé, que é melhor. Né? Ficar de joelho aqui. É melhor deixar deitado, aí eu fico de joelho, né? Ó, esse daqui é do Void. Mostrando aqui do Void. Olha, ele é assim, verde. Tem um pouquinho de brilho. Eu não sei se vocês conseguem ver. Tem umas estrelinhas, né? Aí esse é da Cat. Da Cat também tem umas estrelinhas, ó. Vocês estão vendo? Ó. Ela é roxinha. E eu vou tirar aqui da Emily, mas eu vou botar pra as ordens não se bagunçar. Pronto. Ó, esse daqui é da Emily, é rosa. Ó, vem os brilhinhos também, ó. As estrelinhas. Ó, vai deixando seu like, se inscrever no canal, compartilha, viu? Ó, comenta alguma coisa e vai lá no sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo, tá? Eu acho que o Robson é pra ser na cabeça da Cat. Sabia? Que ela tem que ter o Robson, tem que ser a cabeça da Cat. E o Void tem que estar junto com o menino. Como eu já mostrei no Lego. Na verdade eu nem mostrei. Deixa eu mostrar aqui. Aí, ó. Aqui, ó. As estrelinhas são amarelas. Não, são douradas. Estão vendo? Algumas estrelinhas aqui, ó. Viu? Agora eu vou guardar aqui ele. Vou botar da ordem que tava, que eu acho. Depois eu vou aqui botar uma coisa. E o último da querida Emily. Da Emily rosinha. Gente, eu tô achando que eu já mostrei a Emily. Ou eu não mostrei? Eu acho que não, viu? Ó, a estrelinha eu mostrei, me desculpe. Porque eu esqueci. Tem estrelinha também, foi esse, gente, o vídeo, o beijo, Gente, foi esse o vídeo. Tchau.